E pá, e canto que o cachê, não. Me freia cachê, andou cachê, já. Mas cachê que andou, que andou, é cachê tranquilo. Tranquilo. Barulho, mano, eu caça qual é? Spira, vou qual é? Você para ali ou eu vai? Você sempre, sempre nós, hã? Eu caça. Sabe? Por isso você está falando. E que esse promotor de Calverde que está na mesa de fez eventos. Eu respeito. Eu respeito as horas de alguém. Eu respeito as horas de alguém. Blaze, mano. Isso é qual é? Blaze, é nós sempre. Aquele caminhar, o fogo, aquele seleção sempre. Nós é mori, nós é parede. Nós é mori, nós é parede. A não nunca está. A não nunca está quebra. Nós é parede, pá! A nunca tá quebra. Nós é parede. Esta pensa a crer, olha. E que se por esta pensa a crer, que ainda foi isso claro. Esta. Mó, não, gatê não. Punk limparai, não. Gatê raio não, mo. Bate uma gripe ali, mano. Eu fui tá com gripe. Gaterai, não. Mano. Panque homem de morrer, né? Naranho. Ora. De gripe igual, só que não tem gripe, mano. Tem um gripinho que era ali, gosta de fora. Menino, escusa aquela, escusa assim, safranhoso. E já sabe uma punk, homem, que sabe uma onde vai. Vai estar fazendo chuva-chuva, está criando para mim. Já estou, é punk. Entendeu? Sabá buscar o espeto para mim. Sabá buscar o espeto, já, sabá buscar o espeto. Tudo MC. E para a Europa, para mim, para chuva-chuva. MC tranca. E sofre, chuva e vence. Bom, que na início canto que coisa, só com o verde ano que vira três, só conosco, nós dentro com o verde vira três, só trancado. Que show na Gamboa, show na Gamboa, espum! Barulho, eu sei qual é tudo, eu sei qual é, mas nós é. Nós que nós, já. Nós é fortes. Nós é parede, não nunca tá quebra, parede! Já, som de parede, isso aí, tudo. Já, som de parede. Seleção de Calverde, parede. Haha, é parede. Epa, é parede. É parede. O senhor é soberbo. O senhor é soberbo. Nós é parede. Fingado, nunca tá quebra. Alô, nunca tá quebra. Você é parede. Alô, você é parede. Esse catacremas. E quem eu faria, não, meninas? Já estou. A mim daria um precinho estar de mastacar. Aquele outro que era 100 com 200, com 150, este dinheiro. A mim daria um preço normal, um precinho estático, mas não, mas panca que merece. Foda-se, mano. Não crê panca na Europa, sou filme. O que eu faria, mano? Já não estou lá. Já não dá a buscar o espeto. Na Europa, isso é uma panca capaz de pôr 5 mil, 6 mil alguém na coisa, tu é? Esse que sabe, não, tu é? Esse que sabe, uma panca é capaz de pôr, de bater recorde, esse que sabe, não, amor. Menino, está fazendo claro, ó. Está fazendo claro, homem. Europa, ó, amor, eu sei, mesmo Portugal, mano. Portugal, Merck. E país, é qualquer simbai, dá rendimento, ó. Então, se tu és uns climas. Grande esse clima, man. Tudo é grande.
na Portugal. Crer um coisa espetacular. Claro, tu. É, Deus é para. É, claro, fé na Deus, mano. Não tá, não tá vence, mano. É, Panque tá vence, mano. Panque é um homem que é. Cai na turco com o banco da guerra, mano. É, não tá vence, mano. Só fé, mano. Só fé, mano. Só fé. Manda pedir Deus próprio. Deus é grande. Claro, bandeira cal verde. Olha, não sei, bandeira cal verde, merca, furiro, ah, não. Nosso que é nosso. Já já. MC Punk, só busca respeito para tudo. Não tava eu, cal verde, Timori. Suca viagem. Esse que tá respeito. Já já, Oscar, respeito também. Tá dura. Que tá dura no tamanho da casa abaixo. Está quem os que tá crendo? Ah? Aí já sei, meu pai, que um dia vai. A vez que tá foi aquele, morreu por um minuto, deixa eu falar um pouco. Não, é assim mesmo, não sabe, menina. Ué, menina, que você não acredita, não sabe, Europa. Não sabe, menina. A vez que você acredita, mas. Eu não sabe, não sabe. Se alguém te engana, do young. Eu, menina, está falando claro. Ali, ali, tive também de um X alguém, parabéns. Este homem para ser mãe. Para ser mãe, para mãe, ser mãe, parabéns. Já, só fazia ano. Eu, coisa grande. Fiz uma punk, meio que a brincadeira. Chapang que dentro da Europa, ele estou em uma punk, é um homem capaz de ir depois 5 mil, tudo alguém tem certeza que quem que conhece punk, que tu é punk na live, tu é punk que te divertes na live, tem certeza. Mas punk se vai para Portugal, mas tudo alguém então é punk, Levandinha. Ele é certeza. Você sabe uma punk, está no Portugal? Um anúncio de punk que dá, mas você está aí, firme dentro de Portugal, que foi você? Se tira logo. Esse que sabe? Esse que sabe punk dentro da Europa? Punk, eu menino, tá falando claro. E não tem choco usa para. Eu menino, tá falando, olha.